galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da MHP Muscle Cars. Para quem não me conhece, sou o Maurício Henrique e hoje nós vamos fazer um vídeo um pouco diferente aqui no canal, né? A gente sempre mostra o carro chegando e depois o carro pronto, a gente testando, dinamômetro, fumaceira de pneu. Hoje nós vamos mostrar um pouquinho do que acontece, que é algo muito comum, que vem acontecendo muito aqui com a gente, que é o cliente que faz um carro inteiro e fala: Maurício, meu carro eu fiz, gastei um monte, não ficou legal, eu queria que você desse uma revisada em tudo aí para a gente ter uma noção. Eu queria que esse carro tivesse mais performance, eu achei que o V8 teria que ser mais forte, o carro não tem retomada, o carro esquenta ou o carro tem um barulho estranho. Então, o que nós fazemos? Nós, infelizmente, nesses casos, nós precisamos desmontar tudo e fazer, né, um laudo, um mega laudo de tudo que está acontecendo, mas tudo na maior clareza, na maior honestidade para o cliente, com os relógios, com tudo. A gente mede folga, a gente mostra as reais condições das peças. É algo assim que a gente precisa fazer para garantir que o cliente entenda o que está acontecendo para vir fazer, né, a melhor opção, que no caso é a gente remontar todos o motor, todos os periféricos, os itens do carro nos nossos moldes, né? Uma das coisas que eu estou fazendo agora, eu peguei um pistão, tirei a medida dele, transferi a medida dele para o súbito e com o súbito eu consigo ver quanto que está a folga de cilindro. Vou mostrar isso porque uma coisa que me chamou muito a atenção foram essas manchas que eu encontrei no cilindro aqui. Dava para ver que provavelmente esse motor já devia rodar algum tempo com essa medida de cilindro. No caso aqui a gente está com pistões 4 polegadas 0,40 e foi feito apenas um brunimento para fazer uma limpeza, tirar um pouco calos e manchas, né, para remontar o motor. Mas a gente percebe que muitas manchas dos cilindros não saíram, né? O que que seriam essas manchas? As manchas causam por irregularidades que nós temos na parede do cilindro, onde o anel ali trabalhando, ele não chega nem a ter contato. Então ali nós temos fuga de óleo, fuga de compressão, temos vários problemas causados por isso. Então nós vamos medir só esses 4 cilindros desse lado aqui, para vocês entenderem como é. Ó. Nós temos aqui, ó, a medida bem em cima, aqui no topo do cilindro. Ó. Aqui nós estamos com 8 de folga, 8 centésimos de milímetro, tá? Você pega 1 milímetro, divide por 100, nós temos 8 partezinhas dessa. Mais abaixo aqui, ó, já estamos com 7, já caiu um pouquinho a folga. Ou seja, provavelmente nesse processo de brunimento, pode ter sido uma máquina manual, algo assim, não teve muita precisão. Eu gosto de medir em outro eixo também, nesse lado aqui. Aqui, ó, nós já temos, ó, 10 de folga. Ou seja, isso mostra uma ovalização grande do cilindro, né? Porque se nós temos 7 centésimos nesse eixo aqui, 10 nesse, ele está ovalizado, ele não tem um redondo perfeito, né? Um círculo perfeito. Aqui em cima, a gente já volta a ter 9 e mais em cima aqui, 9. Então nós estamos variando entre 7 e 10 de folga. Aqui, olha esse cilindro aqui, gente. Nós já estamos com 12 centésimos de folga, que já é uma folga que a gente usa em pistões forjados para motores de extrema performance, que não é o caso desse aqui, que usa um pistão ainda convencional. Mais abaixo, ó, de 12 já caiu para 8, então nós temos uma diferença muito grande. Ó, 8 centésimos. Nesse eixo aqui, ó, nós temos 8, bem em cima, aqui, ó, chegou a 11 e lá embaixo nós temos 9. Não vou medir todos, eu já medi anteriormente todos, tá? Não vou medir todos novamente para não ficar um vídeo muito complexo, muito extenso da mesma coisa, mas aqui a gente já percebe a necessidade de um brunimento, só que um brunimento aqui já não resolveria, porque já está uma folga muito alta. Então aqui nós teríamos que retificar esse bloco e trazer para uma medida maior. Daí para uma medida maior de pistão, a gente ia conseguir tirar todas essas imperfeições e deixar o cilindro perfeito, né? Outra coisa também que eu vou mostrar para os senhores é... Aqui, ó, chamou a atenção, um comando de válvula original montado no motor. E olha aqui o estado que estava o comando de válvulas. Vocês estão vendo? Todos esses piricadinhos. Isso aqui é um comando original dos anos 70. Provavelmente aí já tem mais de 45 anos de uso.
e foi reusado, reutilizado no motor. Dei uma olhada já, a perca de material aqui já está num ponto mais fraco da camada do metal e já está se perdendo tudo, entendeu? E esse defeito no comando trouxe problemas em praticamente todos os tuchos do motor. Se vocês olharem, já está tendo uma fissura, já está tendo abrindo uma cratera, pequenas crateras no tucho devido ao seu desgaste. Ele já está completamente côncavo, né? Quando na verdade o formato dele é convexo, quando ele vem novo, ele já está bem desgastado. Nós tínhamos vários outros detalhes, como, por exemplo, mostrar para vocês, cadê a bomba de óleo? Que a bomba de óleo está aqui. Bomba de óleo foi utilizada original também, com mais de 40 anos de uso, uma bomba de óleo Ford ainda. Olhem os detalhes de como aqui provavelmente com o tempo de uso e também como tinha muita sujeira no cárter, vocês vão ver nas imagens, deve ter passado pelo pescador algumas sujeiras mais grossas, mais pesadas, né, que fez com que o rotor da bomba fosse completamente riscado e destruído. Então, isso aqui já começa a trazer grandes danos para o motor, perca de pressão de óleo, e o motor, quando começa a perder pressão de óleo, todas as partes móveis que necessitam lubrificação acabam sofrendo, né? Bronzinas, anéis, cilindros, tudo. As bronzinas estavam numa condição boa, o virabrequim já tinha bastante risco, enfim. Todo esse laudo agora, a gente fez fotos, fizemos vídeos, nós vamos mandar para o cliente e junto com o cliente nós vamos discutir a melhor saída, né, para deixar esse Mavericão zero como ele deve ser, porque é um carro muito lindo, um projeto que merece o maior atenção possível. O cliente ama o carro e falou, eu quero que ele fique top para mim acelerar com o meu piazinho. Então, agora a gente está aqui. Iniciamos o trabalho, é mais um projeto que logo logo vocês vão acompanhar aí todo o desenvolvimento dele até a entrega para o cliente. Nós vamos ter aí um bom tempo junto para entender como é elaborado, como é executado um projeto aqui na MHP, tá bom? Então era isso o vídeo hoje, um pouco mais técnico, mostrando um pouco por detrás das câmeras o que acontece aqui na MHP. Agradeço a visualização de vocês. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe o like, tá? E eu queria agradecer também nossos patrocinadores, ao Motor Sistema para Oficinas, Loja do Mecânico, Valvoline Lubrificantes. Tá bom, galera? Muito obrigado e até o próximo vídeo.